vieste aqui, eu não sei, mas posso até sentir. Vejo o sofrimento no teu coração, estampado em seu olhar. Eu noto em ti, tens uma vida sofrida, vida desiludida, e foi por isto que Jesus te trouxe aqui, para falar com você, para te consolar também, pois te quer bem. Chegará o momento da pregação, abre bem o teu coração e feliz hoje sairás daqui. Vieste aqui, talvez em busca de libertação. Eu te compreendo, pois já fui assim, mas deixei que Cristo dominasse a mim. Não deixes pra outra hora, faça a decisão agora. Foi pra isto que Jesus te trouxe aqui, para falar com você, pra te consolar também, pois te quer bem. Chegará o momento da pregação, abre bem o teu coração e feliz hoje sairás daqui. Chegará o momento da pregação, abre bem o teu coração e feliz, feliz, feliz.